Ele deseja a floresta toda, o outro quer as árvores. A floresta é algo difícil de expressar, enquanto árvores significam tantos e tantos metros cúbicos de determinada qualidade. Quem deseja passar por portas abertas deve prestar atenção ao fato delas terem molduras firmes. Esse princípio é simplesmente uma exigência do senso de realidade. Mas, se existe senso de realidade, e ninguém duvida de que tenha justificado a existência, tem de haver também algo que se pode chamar senso de possibilidade. Quem o possui não diz, por exemplo, aqui aconteceu, vai acontecer, tem de acontecer isto ou aquilo, mas inventa. Aqui poderia, deveria ou teria de acontecer isto ou aquilo. E se lhe explicarmos que uma coisa é como é, ele pensa: bem, provavelmente também poderia ser de outro modo. Assim, o senso de possibilidade pode ser definido como capacidade de pensar tudo aquilo que também poderia ser. Essas pessoas com senso de possibilidade vivem, como se diz, numa teia mais sutil, feita de nevoeiro, fantasia, devaneio, condicionais. Quando queremos elogiar, também chamamos esses loucos de idealistas. Mas, obviamente, tudo apenas se relaciona aos espécimes frágeis, que não podem entender a realidade ou talvez fujam dela. Mas o possível
não abrange apenas os sonhos de pessoas de nervos fracos, e sim os desígnios divinos ainda desconhecidos.